E a Bíblia fala que o diabo está no nosso peito, debaixo das pernas, com o poder de ali. Então, olhando essas mãos para cima do altar. Eu quero que a igreja do Senhor olhe o Senhor nesse momento. Senhor, meu Deus, meu Pai. Senhor, estamos aqui para mais um tudo, Jesus. Yeah.
Yo tengo que ir a la
Senhor. É muito fácil viver com o natural. É muito fácil viver com o natural. Todo dia eu vivo com o natural. Eu estou com a água que vem de uma fonte natural. Eu como um alimento que vem de uma fonte natural e é tratado comigo. Mas nessa noite, tem algo diferente para você. Algo que somente o Senhor pode te oferecer. Maná no céu é algo natural. É algo sobrenatural de Deus. E nós temos o privilégio hoje de estar na presença.
Thank you.
Amém. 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 Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Que bom. Que bom ter uma apresentação para a gente. Vamos lá, Paulo. Deus, nessa noite, ó Pai, que o Senhor me abençoar, Pai, nessa vida, nessa pessoa.
possa estar abençoando, Pai, poderosamente aqueles que necessitam, meu Deus, de uma porta de emprego. Pai, em nome de Jesus, que o Senhor possa estar abençoando, Pai, que na próxima oportunidade possamos estar cooperando com a obra do Senhor. Amém. Por isso eu peço que o Senhor confirme a bênção do Senhor, Pai, sobre a vida de cada indivíduo ofertante nesta noite, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, que você de Deus pode. Vamos orar, mas quando é dia de vinho, quase ninguém vem. Então faz um
esforço está a melhorar, eu sei que talvez não seja a hora da sua casa. Mas aqui é o momento para nós nos reunir em um conjunto, amém? Em um grupo, para estarmos com um propósito, orando a Deus por uma causa, por uma resposta. E nós, não de Jesus, possamos, em nome de Jesus, a cada dia, transformando e ajudando a outra, amém? Então, sexta-feira, estaremos subindo a mão. Se estiver subindo, segundo o pastor Gustavo, vamos estar aqui na igreja, amém? Estaremos aqui orando e se não deixar altar. Em nome de Jesus, amém? Estaremos fazendo o que nós queríamos fazer um monte aqui, se estiver chovendo, amém? Sábado tem trabalho na tenda de Abraão, em nome de Jesus, amém? Os jovens, alguns de nós, vão estar saindo aqui às 8 horas para estar no meio de trabalho. Talvez se você não falou nada com eles ainda, procure os irmãos, os líderes de jovens, procura. Líderes de louvor, eu creio que todos estão por dentro desse assunto, mais do que eu, com Jesus, amém? Eles vão estar saindo até as 8 horas da manhã, mas não deixe para chegar às 8 horas da manhã, chega um pouquinho antes para vocês se organizarem, para não atrasar, amém? Porque nós precisamos ser organizados com as coisas de Deus, e eu creio que lá será um momento, porque eu creio que o pastor Zé, o pastor Solange, juntamente com a equipe, tem que estar preparando, em nome de Jesus, amém? Posso conviver segundo a vontade de Deus, amém? Eu creio que será uma festa. Os líderes jovens me passou que eles estão arrecadando R$5 para comer, né? Para fazer algo lá em nome de Jesus. E se você tem, procura por eles em nome de Jesus. R$5 eu creio que não vai arrecadar em nome de Jesus, amém? Também, uma filha que meu pai está avisando. Quem está em pai no sítio, amém? Ela já está encartando o valor. Está saindo R$70 por pessoa, porque fizeram o trabalho e diminuiu o valor em nome de Jesus, amém? Se você vai procurando por eles, que estão na direção do sítio, em nome de Jesus, amém? Você pode adiantar esse valor, vai adiantando em nome de Jesus, para que tudo possa ficar organizado, para ficar em cima da hora em nome de Jesus, amém? Eu creio que tudo isso que Deus está nos permitindo, que está acontecendo, está sendo uma bênção, porque a igreja tem buscado, tem orado, amém? Então isso é muito importante em nome de Jesus, amém? E o culto de jovens, que é o primeiro sábado do mês que está entrando, primeiro sábado, amém? Em nome de Jesus, às 19h30, em nome de Jesus, amém? Então, primeiro sábado de novembro, estaremos aqui em nome de Jesus, que eu permiti o culto de jovens às 19h30. Não falte, vai se programando para que nós possamos estar junto nessa missão do qual Deus vem nos chamar. Em nome de Jesus, amém? Se eu tiver que estudar com a Bíblia, eu faço um cantar, estará lá em nome de Jesus, amém? Todos os seus pés nessa noite, vamos estar ouvindo a palavra de Deus, do qual Deus põe o coração do qual está todo mundo, amém? A palavra de Deus é todo lado. Boa noite, irmãos. Boa noite. Paz seja convosco. Olha, todos se atentam um pouquinho. Quero convidar a pastora, a missionária Carol. Ela vai estar dando um aviso. A Rita também do trabalho que eles estão fazendo. E o dia que vai postear a mercadoria. Então, quero que ela faça a igreja no dia. Aleluia, Senhor. Boa noite, a paz seja a todos, amém? Amém. Como muito já devem estar sabendo, o Ministério de Santidade vai estar sorteando dia 14 de novembro, né? Esse tem agora, está pertinho já, né? O climatizador. Nós estamos rifando no valor de R$5 cada rifa. Aí os irmãos aí que têm coração de abençoar o Ministério, nós precisamos que é para o nosso rifão.
tempo. Eu me lembro da primeira ministério do Evangelho Quadrangular de Bandeirinha, o qual eu mais a pastora Sônia, nós era um dos tranqueiros. No começo nós era, porque era outro, nós fomos auxiliar. Eu me lembro que nós éramos um grupo pequeno quando começou. E foi a época que mais recarregaram a igreja. Por causa de todo o trabalho. Porque todos se ajuntaram em prol. Como que se faz? No salãozinho desse da frente ali, quando nós compramos esse terreno, nós estávamos pagando terreno sem entrar no mercado. Porque não tinha, só tinha esse barraco do lado de cá. E nós tínhamos que investir do outro lado. Só que ele salão ali ficou na época 7 mil. E nós compramos as pessoas também. Nós ajudaram pagando terreno e construímos esse salão na frente. Aqui era tomado. Quando nós terminamos de fazer, nós ficamos um tempo lá congregando, muito tempo lá no salão congregando, com grande trabalho, que surgiu a oportunidade de comprar o galpão. Esse galpão foi comprado, sabe? Ele não foi adubado, foi comprado, pelo meu amigo. E o Veronil, ele é um dos prendeiros que foi aberto o caminho. Ele, o galpão estava bem, ele era uma quadra, e o Veronil sabia, o Veronil ofereceu só que na época não tinha instituição nenhuma de comprar. Mas o comprou? Comprou através do trabalho, juntando aquela união com aquela visão que nós compramos nesse galpão. O valor desse não me foge da memória na época, foi ontem, que foi 12 mil, mas chegou aqui. 13 mil. 13 mil. Mas nós pagamos duas carretas, chegou a 15. Chegou a 15 mil. E nós compramos e pagamos. Tá bom, com trabalho. Nós tínhamos um trabalho ao terceiro domingo, que era um culto de primícia, onde nós recadávamos, que nós voltávamos para a terra. E nós crescemos. Nós é diminuiu, porque agora nós fazemos um trabalho de real. E nós trazia, a igreja que envolvia trazendo algo de carne. E quem trazia muitas vezes comprava. E nós, através disso, nós pagamos os depósitos, os material, e nós chegamos até com muito trabalho. E nós precisamos continuar com muito trabalho. É muito trabalho feito para fazer. Mas de repente vai se apagando os sonhos, os projetos. Esquecemos de uma promessa que já foi feita, mas Deus tem uma palavra para o nosso coração também. Quem é? Amém. Deus tem uma palavra para o nosso coração. Glória. Uma palavra que falou comigo desde ontem, hoje pela manhã. E tem hora que a gente fica um pouco isolado, sozinha, e Deus falando. Deus traz uma renovação para dentro da alma, nos traz segurança, nos traz desejo de continuar. Mesmo não vendo uma saída, uma solução, mesmo vendo uma dificuldade, mesmo as coisas não acontecendo, Deus está dizendo. Porque a promessa, ela está adiante. Glória a Deus. A promessa está um pouco à frente. Então Deus nos deu uma palavra e nos levou lá em um livro que todo mundo conhece. Se eu perguntar para uma criança, ela vai dizer assim: eu sei que eu. Então você vai colocar todos os seus pés. E eu quero pedir agora: quem? Quero pedir agora que esquece do banheiro. Nós temos 40 minutos. Esquece do banheiro. Esquece. E fica ligado.
Porque nesse momento, Deus vai falar. Aleluia, aleluia, Senhor. Glória. Então, calar no livro, dizendo. Deixa eu ver na igreja que está ligada. Ficar lá no livro, dizendo. O último livro da Bíblia. Eu já comecei uma coisinha errada aqui, eu quero ver. Ao repreendeu o seu pai e disse:
reinar perante a ti em terra. O seu irmão foi invejado e o seu pai, porém, guardava esse negócio no seu coração. Diga amém. Eu sei, ó Pai, que por mim esse povo, a tua igreja, sairá daqui confuso, sem entender a tua palavra. Deus, mas se o Senhor me tomar nesse momento através do Espírito Santo, meu Deus, para revelar a tua palavra ao coração. A mãe da morte perdeu a vida.
ou achando que nós estamos sendo amados pelos irmãos, e muitas das vezes nós estamos sendo, mas isso é de se assustar? Não, não é para ser. Isso é para se escandalizar também, não. Porque quem nos prometeu, nos ama. Amém. Aleluia. Ele está conosco. E José tinha o amor. Ele tinha uma proteção. O pai o acampava. E José, com a sua proteção, chamado amor. Guardar, proteger. Mas vai. Quanto mais o tempo passar, José era mais odiado pelos seus irmãos. E o invejava. E a inveja, só vence a inveja, só pode vencer a inveja o amor. Porque a inveja, ela mata, ela destrói. A inveja, ela é cruel. E os irmãos de José se invejou. Sabe por quê? Porque em toda a história que Jacó contava, se ele não falasse de José no começo, ele falava de José. Tudo que Jacó iria falar, pastor, ele citava o nome de José. Então eu quero dizer para a igreja hoje, na minha e na sua vida, existe um Jacó. E esse nome desse Jacó é Jesus. E ele não esquece do meu e do seu nome. E ele vem e fala de você. Ele fala de você. Quando nós nos colocamos à disposição e prestava atenção. José, além de ser filho, ele se colocava na posição de servo. Além de ser filho, na posição de servo, ele obedecia. E os irmãos ficavam se perguntando um para o outro: por que meu pai está tudo bem com o seu filho. Olha, se está tudo bem com o rebanho.
Mas mesmo assim, Josué saiu. E o pai disse: traz a porta de Hebron. Ele coloca em José uma túnica.
que são fruto e ela canta o Espírito. Pai, calma, tem uma
José, ele José. Que história é essa? Mas a maneira que Jacó falou foi para acalmar os irmãos. Os irmãos estavam irados. Não, que sonho é esse, José? Não. Mas a leitura final, nós lemos que o pai guardou esse sonho de José no seu coração, ficou guardado. Aleluia. No seu coração. O pai guardou o sonho de José. Aleluia. Glória a Deus. Aí então, José dentro da cisterna, ele volta e apresenta o pai e conta. É, pai, infelizmente, uma besta traçalhou com José, rasgou José, e ainda mais, comeu José. E de prova nós trouxemos a tudo manchado. Thank you.
Porque você tem projeto. Ele quer acabar com o seu projeto. Mas quem encontrou José? Sabe que José também tinha coragem. Oh, yeah.
mas para os irmãos de José. Ele queria que ele pensasse que o pai tinha aceitado a morte do seu filho amado. Ele pensasse que o pai tinha esquecido do seu filho. Então Deus revela meu coração também, traga e traga para a igreja. O pai não esqueceu do seu filho. Que ele tinha de
Jesus era por causa do fogo, por causa da revelação. Porque a palavra diz: jovem, vocês são fortes. Ele olha para a mulher e diz: além de resultado, além de recompensa, através da vida de José, ficaria rico. E José, quando ele fala, ele fala de coisas que está para frente, coisas futuras. Ele não fala de coisas passadas. José, você está falando: ah, o meu irmão, ah, é o meu irmão, dentro de uma cisterna, que terá 4 ou 5 dias. Eu não sei você. José chegou lá revelando o futuro. Chegará tempo! Chegará o tempo! Então ele estava falando de futuro. Ele não estava falando de passado. Ele disse assim: chegará tempo! Disse: mas chegará tempo de fartura. Fraco, se fosse sem semente.
derrubando as cadeiras, pastores estão todos tomados, e o nome pede lá do outro, os corredores vocês. Tempo bom, tempo de igreja cheio, mas tempo de igreja, de povo, de preparado, para enfrentar as infernas, para enfrentar prisões, para ser julgado e com provas, para ser lançado no calabouço, com algo para se apresentar. Eu tenho provas. Conheci os irmãos de fé. Chegou diante do Pai, eu tenho provas. Está morto. Então eu vou dizer novamente, não se preocupa, o Pai
você estará trazendo o sustento para aquele que te humilhou, para aquele que tentou te matar, aquele que te lançou no calabouço, aquele que falou mal de você. Você ainda terá a bênção do Pai para o Senhor. Amém. Então Deus te abençoe o seu coração, o seu filho, e que te sustenta com a tua destra fiel. Se você que acredita nessa palavra, e que essa palavra traz um renovo, um fortalecimento, a sua fé, levanta a sua mão para a Senhor.
do amor de Deus Pai. Amém. A bênção do Cristo. Amém. E a doce comunhão do Espírito Santo. Amém. Esteja em cada coração. A todo sempre. Amém. Irmão, vou na última profecia do Salmo 91. E Deus colocou no meu coração algo para fazer sobre o Salmo 91. Sete sexta-feira de jejum e do Salmo 91. E uma promessa que foi revelada a Davi: que nenhuma te diferença, nem praga alguma, chegará até a tua vida. Amém. É uma promessa que Deus coloca no meu coração. Eu sei que é muita luta. Vamos orar. Eu oro por você e por Senhor. Eu oro para a igreja, a igreja ora para você. O pastor precisa da sua obra. Aleluia. O pastor precisa da sua obra. Há um investimento na vida. O pastor só está dizendo, está preocupado com isso, na receita de linguagem, que ele protege, que ele confunde. Nós precisamos de estar em oração. Juro que a bênção de Deus nos alcança. Amém? Então vamos lá no salmo, uma proteção. Que aquilo que vem, cai pelo poder. Vamos lá. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Glória a Deus, Deus protetor, um beijo no seu coração, Pai, em nome de Deus.